caminho de conhecer as melhores séries. Ou quem sabe até adicionar algumas para sua lista. Sleepy Hollow, Criminal Minds, Awake, Justified, Dexter. CSI, O Negócio, Game of Thrones, Law and Order, Personal Interest, Carnivale. Que série tá passando aí? Mas Carnivale não conheço, cancela. Californication, Bones, Arrow, Castle, The Bridge, Misfits, Dalton Abbey. Não é Abbey que fala, é? Downton Abbey, Sherlock, The Mentalist, Doctor Who, Breaking Bad, Say My Name, The Secret Diary of Cowgirl. Alguma coisa assim. Longmire, Supernatural, Sons of Anarchy, White Collar, Being Human, Skins, Spartacus, Drácula, Flash Forward, Rescue Me, Suits, Ray Donovan, Weeds, True Blood, NCIS, ou NCIS, de acordo comigo. Então se inscreve aí no nosso canal. Vai, se inscreve. Tá esperando o quê?